Oi gente, eu sou a doutora Sheila Gonçalves e eu estou aqui para conversar um pouquinho com vocês. Eu aprendi uma coisa muito legal na minha vida, que o sucesso a gente não se constrói se não tiver um tripé. E esse tripé chama-se dedicação, empenho e esforço. Então eu estou aqui para contar um pouquinho para vocês como é que eu comecei. Eu praticamente nasci farmacêutica, porque quando eu era pequena, minhas amigas brincavam de bonequinha e eu brincava de farmacinha. Aí eu me formei em farmácia e dentro da faculdade eu também usei esse tripé. Sempre procurei ficar perto dos professores, sempre fiquei grudada nas pessoas que, que sabiam mais, participava de tudo que acontecia. Foi muito legal porque a gente foi visitar a FURP e eu adorei, fiquei encantada com a FURP, principalmente com a missão da FURP, que é produzir medicamentos para pessoas carentes. Eu fiquei apaixonada pela empresa e tive a oportunidade de trabalhar lá. Quando eu fui contratada, assinei o contrato de trabalho, três malucos me ofereceram uma sociedade. E aí, há 27 anos atrás, nasceu a Medicatriz Dermacosméticos, que é a empresa que hoje eu e o Dr. Marcos, que é meu sócio, tocamos. Né? Hoje um, o perfil da empresa mudou um pouquinho, porque ela começou como uma farmácia de manipulação, mas essa trajetória vem desde 27 anos. E aí eu posso fazer, falar para vocês que eu uni a minha missão de vida, que até então era ser farmacêutica, com a missão da empresa, que é cuidar das pessoas. E foi muito interessante, porque aí eu me descobri realmente como profissional. E eu tive a grata satisfação de ganhar um prêmio. Né? E esse prêmio é, foi o reconhecimento realmente que eu estava no caminho. E ganhei um prêmio da Associação Comercial como uma das dez empresárias que fazem a diferença na cidade de São Paulo. E aí eu adorei o gostinho dos prêmios, né? e me dedico hoje, participo de vários prêmios, a medicatriz mesmo recentemente participou do Prêmio Nacional de Inovação, foi finalista desse prêmio e dentro disso, de ser finalista, hoje nós somos a empresa mais inovadora da região Sudeste. A missão da Medicatriz é cuidar das pessoas, né? Cuidar Preservar a saúde, trazendo muita felicidade, muita lucratividade e muitos bons negócios para todo mundo. Então, esse é o recadinho que eu queria deixar para vocês. Espero ter contribuído mais uma vez para inspirar vocês a serem pessoas melhores, a serem pessoas mais dedicadas e a serem pessoas mais corajosas e de visão e muito empenhadas em fazer uma mudança, não só em vocês, como nesse país. Tá bom?